No momento, a Copa está correndo bem, né? Um evento que estava precisando acontecer em Canápolis, porque Canápolis estava esquecido do futebol. E tá bom, tá ótimo. E espero que continue assim, sempre movimentando Canápolis. Dizer que o jogo está acirrado. Precisamos concluir bem em gol para nós sair com a vitória, porque está bem acirrado. O time deles conseguiu neutralizar nós ali e precisamos tocar mais a bola para entrar na área adversária. Josa, né, toca mais à frente. Camisa 9 recebe. O Vanderlei. Entra ali o lance, mas a bola é recuperada por... É porque entra aí, acho que mais ou menos 10 a 12 anos aí, nunca tinha acontecido um campeonato desde o último de 2011. E apesar que o campo ainda é o campo terrão, mas o prefeito está de parabéns pela iniciativa. É sair com a vitória, né? Fazer um gol e sair com a vitória. Autoriza o árbitro, correu, soltou dentro da área, foi roubado e chega, lá goleiro, gol! É do Vila Real! Para o nosso time, graças a Deus, nós era um dos times dado aí que não chegava a lugar nenhum. Para nós já estamos já satisfeitos, né? Já estamos classificados aí. Tendo ali, mas acaba tirando ali o cabeça 18. Chega lá o habilidoso. Acaba perdendo ali, cabeça 15, recebe. Leandro, toca mais à frente. Mas, graças a Deus, parabenizar todos os atletas nossos aí que vêm de longe para nos ajudar. E é isso aí. Quero parabenizar o nosso prefeito, Dal, né, o governo do nosso município, que está dando um show, que o esporte estava esquecido, né, em Canápolis, e há muito tempo a gente não se via isso. Mas aí ele foi e resgatou, então... Nosso está de parabéns, parabenizar todos os times que estão na copinha, que estão vindo aí, todo mundo jogando muito bem. E assim, parabenizar mais o time nosso, o elenco hoje, que o time nosso hoje jogou muito bem. Para a equipe do Real do Pense. Falta do juizão, cobrança de falta dentro da área. E a espalha de goleiro e é gol! Gol! E eu fico muito feliz por ter feito o gol da vitória, para contribuir para o time nosso, o conjunto nosso e do time nosso, que foi muito bem hoje.